Ei galera, buongiorno, tudo bem? Então, é difícil falar sobre religião, né? Só que eu tenho que falar porque aconteceu comigo. Então, a partir do momento que me atinge, eu me sinto no direito de poder comentar sobre o assunto. Ontem, eu gosto muito de signos, sabe? Não é que eu acredite piamente no signo, eu sei que é uma coisa que é irreal, né? Mas às vezes quando você lê algum artigo falando sobre o seu signo, você vê que algumas coisas encaixam, assim, eu acho interessante, acho legal, acho é um passatempo, né? É uma coisa que te distrai. Então, eu posto várias coisas sobre signos, até porque eu sou fã dos Cavaleiros Zodíacos e esse desenho, ele fala muito sobre signo. Então eu postei um vídeo, né, falando sobre o signo de os 12 signos, né, sobre o pior de cada signo. E aí veio uma amiga minha do aeroporto, quando eu trabalhava no aeroporto, e ela é muito, muito religiosa. Ela é crente, né? Evangélica. Só que aí ela foi logo me julgando, apontando o dedo e escrevendo lá que, perguntando se eu tinha saído da presença de Deus, se eu tinha deixado de ser crente. Eu respondi de pronto, que eu sou assim. Eu respondi, não, nunca, eu nunca saí da presença de Deus e eu nunca. E é por isso que eu não sou crente. Eu não sou crente. Crente até o diabo é. Entendeu? Eu acredito em Deus, mas não é que eu tenha que ir à igreja, que eu ficar. Que eu te, não é que eu tenha que ter uma religião para eu poder estar na presença de Deus, entendeu? Ou se eu não tiver na religião, vou ser o filho do diabo, do demônio. Não, não acredito nisso. Isso daí para mim é fanatismo. E essas pessoas geralmente elas costumam apontar o dedo e julgar a outra por qualquer ato que ela faça. E isso já é um erro, né? Porque você não pode julgar ninguém. Antes você tem que olhar para sua vida, não é? E a pessoa me excluiu do Facebook, graças a Deus, né? Porque eu não preciso de uma pessoa dessa no meu Facebook. Então ela se achou superior, né? Se achou. E é por isso que, assim, não leva a mal. Eu sei que não é todo o crente, não é todo evangélico que é assim. Até porque a maior parte das pessoas que eu conheço são evangélicas e são ótimas. A minha irmã, minha mãe, minhas tias, tenho amigas também que são evangélicas, amigos, e são ótimas pessoas. Só que tem muito evangélico, tem muito crente que gosta de apontar o dedo para as pessoas e os erros e não olham para suas vidas, suas próprias vidas, entendeu? Isso é uma coisa horrível, isso é julgamento, sabe? Isso não é de Deus. Deus não quer isso para as pessoas, entendeu? Isso é constrangedor, isso cria um mal-estar entre as pessoas e é desnecessário, totalmente desnecessário. Acaba com a amizade, entendeu? Eu realmente fiquei perplexo, mas vida que segue, é isso aí. As pessoas fazem o que elas quiserem, elas agem da forma que elas quiserem. E é isso, assim, eu realmente não gosto de falar sobre religião, porque é chato, é um assunto chato, um assunto que não merecia de muita atenção, porque a religião ela é muito pessoal, e eu acho que ela não precisa ser exposta também, não é verdade? Eu acho que nem todo mundo se encaixa na sua religião, na forma como você pensa. Um hindu que mora lá na Índia, que nasceu hindu, ele pode não conhecer a Bíblia, mas ele conhece outros princípios, eles têm outros costumes, eles são de uma outra cultura e a educação deles não é tem muita coisa que a gente possa achar errado, mas tem outras que é admirável, entendeu? Esse respeito, os budistas também, então
Não, não tem como a gente apontar o dedo e julgar, porque eles também podem fazer a mesma coisa com a gente. E aí, como a gente vai explicar? Entendeu? A gente vai explicar da nossa forma e eles vão entender da deles. Então é isso, galera. Só fiz esse vídeo mesmo porque me senti muito incomodado com essa atitude dessa menina. E aí, para deixar assim, para vocês refletirem sobre isso. A religião, ela é muito individual, entendeu? Na minha opinião, acho que é errada. Eu acho que a religião, ela, muitas das vezes, para algumas pessoas, ela pode ajudar, entendeu? Pode ser uma válvula de escape, mas para outro, para esse tipo de comportamento, esse tipo de atitude, entendeu? Que é irracional, que é mesquinha, eu acho muito feio, muito ruim, né? Então é isso. Bom dia, bom começo de fim de semana e a gente se vê no próximo vídeo.